Você acorda com a mandíbula dolorida ou percebe que range os dentes à noite? Na medicina chinesa, o bruxismo vai além do estresse. Ele revela um desequilíbrio energético no fígado e na vesícula biliar. Esses órgãos estão ligados à raiva reprimida, frustração e decisões não expressas. A atenção vai para a mandíbula e o corpo descarrega à noite. Práticas como o Qigong e o Liankun ajudam a desbloquear essa energia, acalmar o fígado e relaxar profundamente a musculatura do rosto. Não deixe o seu corpo falar com dor o que a mente cala. Se inscreve no canal e aprenda a cuidar da sua energia com a medicina chinesa.